trabalho bem difícil, já tendo dificuldades nesse início. Vai lá, pita o árbitro, rola a bola! Partiu! Campeonato Paraense, mandou voltar? Então não partiu não, parou. Vamos começar tudo de novo. Volta a fita. Lá, sim. Vai. Agora sim, apita o árbitro, rola a bola. Partiu quinta rodada do Campeonato Paraense, é o Parazão 2024. Tem a passagem aqui do Braga. Braga domina, na perna esquerda. Vem o Aleilson pela ponta direita. Aleilson já invade a grande área, cruzamento nas mãos do goleiro Cláudio Vito. Cláudio, ao que parece, o gramado está um pouco pesado, né? Devido às chuvas, que a Angélica até destacou agora há pouco. Esse é o Aleilson. Linha de fundo, vem cruzamento, a chegada do Águia. Se safa a equipe do Santa Rosa para fazer... Eita, então o Águia já está mapeando aí o caminho por onde ele pode chegar ao gol. Agora há pouco a gente viu ali o... Ó, lá vem de novo, tá vendo? Agora já é o Braga. Já é o Braga. Braga pela ponta direita, avançando. Vai para cima da marcação, cruzamento. Olha o Águia chegando, o Aleilson. A finalização do Bruno. Aleilson agora tenta, a bola vai para fora. O Bragantino é o clássico, né? É o clássico da farinha de Puba, é isso? Clássico, cara? Da farinha. Pena que o Diogão talvez hoje não seja o melhor gramado. Vai lá, Silas. Deixa eu ver essa chegada do Santa Rosa. Finalização com desvio. O Axel caiu para dar o tapa com a mão esquerda. É uma para conseguir. A gente placar, teve, né? Aquela bola do Davi Cruz, que ele acabou escorregando quase. O atacante do Santa Rosa saiu de frente com o Axel Lopes. Pode acontecer jogadas assim aqui hoje, aqui no CT do Castanhão. Olha o Ítalo, Alan Maia. Dentro da grande área, marcação de 2, 3 para cima dele, tentou o cruzamento para trás, Kaique! Gol! O Kaique! Kaique, o cara que vem chegando, um dos jogadores importantes com aquela chegada de trás. Volante, mas é volante de qualidade. Testando, jogada importante lá pela linha de fundo. Mais uma assistência dele, Alan Maia. Insistiu, persistiu. Linha de fundo, cruzamento feito para trás. E o Kaique, o K10 aí, ó. Mandando aquele beijinho para a torcida. K10, que é o conhecido pelo torcedor aqui em Marabá, né? Vulgo K10, Kaique, abrindo o placar no CT do Japim. Na frente, o azulão marabaense, Chagas. Pois... Clássico lá da farinha de Bragança, de Bragança, aquela farinha do Bragança. Deixa eu ver só essa chegada agora do Bruno Limão. Cruzamento feito, olha o Águia chegando! Isso, o Pedro Senna. No detalhe para você. Perna esquerda, vem levantamento na grande área, o toque de cabeça! E é gol do Santa Rosa! Gol do Santia, é gol do Santa Rosa, de cabeça o Flávio, no primeiro pau testou, meio que parecido com o gol do Águia também, o Flávio chegou tocando de cabeça no canto direito do Axel para empatar aos 37 minutos, tá ele para você no detalhe, Flávio tocando de cabeça no primeiro pau. Sem chances de defesa para o Axel. Tá aí, 37 minutos, tudo igual agora no placar. E mais um escanteio, hein? As bolas alçadas na grande área dando problema. Vem levantamento na grande área, toque de cabeça. Caiu lá do jeito que pode o Axel para fazer a defesa. Protege e no momento em que apita o árbitro é fim de papo no primeiro tempo. Fim de papo no primeiro tempo. Um para a equipe do Águia, que saiu na frente no placar. Empatou a equipe do Santa Rosa. Deu a finalização. Esse é o Bruno. Bruno com o Ítalo. Seguiu o lance. Olha o Bruno. Cruzamento. Passa por todo mundo. Essa bola vai para fora. Aí o Gerson Sodré também dando as instruções. Júlio Didê, vem bola alçada na grande área, um tapa bonito do Cláudio para mandar essa bola para o escanteio. Já tá ali, né? Tá posicionado. Sim. Didê que vai alçar ou vai direto, Didê? Daí cabe, hein? Autorizado Didê, perna direita nela, direto pro gol, olha a sobra, brigou, olha a finalização e o gol. Não tá valendo mais nada, impedido marcado do Davi Cruz. Que... Assinalou a falta. Você vê aí, ó. Júlio só desviou lá o Betão. Conseguiu fazer a defesa o Cláudio. Defendeu mais uma vez, olha só. E na sobra, o Davi Cruz
Ele tá marcando o impedimento, na verdade, não é o Davi, é o do Wander aqui, né? Tá sofrendo junto com o filho. Didê. Vem bola alçada na grande área. Toque de cabeça nas mãos do Cláudio Vitor mais uma vez. Momento em que apita o árbitro, fim de papo no CT do Castanhal. Fim de papo. 1-1. O Felipe